Obter informações de saúde confiáveis sobre o surto de Covid-19 pode salvar vidas. Se você não tem certeza sobre o que vê nas mídias sociais sobre o coronavírus, não curta nem compartilhe. Faça uma rápida verificação de fatos por meio de uma verificação cruzada de fontes ou pelo acesso ao site da Organização Mundial de Saúde. Se for provado que o conteúdo é falso, não hesite. Avise as pessoas e as informe sobre os fatos da informação.